E aí, pessoal do YouTube, tô com mais vídeo pro canal e estou trazendo um lançamento aqui, um jogo muito legal e vocês vão curtir. É a terceira temporada do Telltale Dead New Frontier, episódio 2 e 1, pessoal. Não sei pronunciar o nome direito, mas vai estar aí na descrição do vídeo o nome certinho, pessoal. Esse jogo foi lançado recentemente, pessoal, e já tem disponível para PC e já vem todo o português do Brasil, pessoal, para vocês jogarem aí. Espero que vocês gostem desse vídeo e vamos lá para o tutorial. Primeira coisa que você vai fazer, pessoal, é baixar o arquivo torrent na descrição do vídeo. Quando baixar esse arquivo torrent, pessoal, você vai dar dois cliques e vai iniciar o seu torrent. Quando terminar, vai criar essa pasta. Você sabe essa pasta. Desculpa aí, pessoal, mas eu tô gripado um pouquinho aqui, perdoe aí. Aqui, pessoal, abrindo esses arquivos aqui, vocês vão. Só interessa só essas imagens aqui, pessoal. Se você tiver o 27, vai precisar do Demo Tools ou então do IRAPA da botão direito e extrair a ISO. Mas se você tiver um 18, outro ponto 1 e 10, basta dar dois cliques, ou então você também pode estar extraindo. Mas no meu caso, eu tenho um 10, então vou dar dois cliques, pessoal. Aqui, pessoal, montando a imagem, vai ter esse setup aqui. Vocês vão executar ele aqui, pessoal, como administrador. Aqui, pessoal, você pode estar cancelando a música e aqui diretor você vai instalar o jogo. Confere que só você não vai instalar em outro HD. Tem que estar no save. Confere aqui que o diretório você vai instalar o jogo. Aqui não tem tanta importância. E aqui você aperta install. Depois que instalar, vai criar este ícone aqui. Você já pode estar mudando de pé direito nele. Vem propriedade. Tem compatibilidade, mas com o campo executar esse programa como administrador, pessoal. Aplique e dá um OK. E pode estar executando o seu jogo, pessoal, que vai estar funcionando automaticamente no seu PC, normalzinho. Em português do Brasil, valeu. Esse foi o vídeo. Se você gostar, dá um like no vídeo. Se inscreve no canal para acompanhar o próximo vídeo. Valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.